E aí galera, tudo bom com vocês? Vou fazer um daily vlog topado hoje, tá bom? Vou botar o som numa chácara, se der tudo certo. E vamos dar aquele vapor de lei, né? Então é isso aí, acompanha aí. Cheguei aqui agora na loja da minha veinha, tá aqui braba. Braba, é? Braba, virando a gota. Vou ali comprar o almoço dela, porque você sabe, mulher quando come, né? Ela fica X da vida. Olha galera, quando... Olha a cara de alegria da mulher quando vê comida. Eu não quero deixar ninguém com fome não. Uma quentinha aqui top. Já botei o carro já de ré. Não perco oportunidade não, meu patrão. Cara, acabei vendendo a outra bateria. Entendeu? Aí ó, só tô com duas agora. Agora lascou. Não posso dar cacete muito pesado não. Tá bom? Vou aqui ligar o bichinho. Vou almoçar. Tocando uma lapada. Vamos ver, né? Tá aí a mesinha. Tá bom, galera? Aproveitando que eu vou dar uma ligada no som, vamos falar, né? Isso aqui é um cabo PP, galera. Cabo PP. Era para ele ser de 4 vias. O que significa? Positivo, negativo, remote in e remote out. Ok? O que acontece? Só é de 2 vias o meu. Aí pra eu fazer o funcionamento de tudo aqui, o que eu tenho que fazer? Aí o bichão. Muito cabo eu fiz. 20 metros. E uns quebradinhos. É muito cabo. Aí o que acontece? Eu tenho aqui um acionamento. Aí ó, aciona aqui. É mais por segurança. Porque se esse cabo algum carro passar e torar ele, para não dar nenhum curto, não é isso? Eu vou baixar aqui. Então galera, acionando lá, os modos ligam, o processador liga. São 4 módulos que eu utilizo, tá ligado? Aquele ali vou trocar, pra quem acompanha o canal. Esse aqui vou trocar também. Eu falei que não ia trocar, mas vou. Já que eu vou botar um som digital ali, eu vou ver se eu coloco um som digital de 5000 também aqui, ok? Esse daqui é antigo e puxa muita energia, galera. Eu não quero andar com muita bateria não. No máximo essa de 180. Vou comprar outra de 180 e tem a de 80 lá, que é a do motor do meu carro, ok? O cabo que eu utilizo aqui é esse cabo RCA blindado e o PP. Vamos dar aquecidinha, vou botar baixinho aqui. Você morava no meu coração e o tempo todo a chave estava em suas mãos. Pra Xuxa, quando quiser fazer o que der e vier. Bora fazer zoada, bora esquentar. Já já estamos indo pra chácara do Dudu fazer zoada lá. Que o seu amor também sou eu. Rapaz, acabei esquecendo a fonte. Olha aí, ó. Eu tenho em casa pra pegar. Levar a fontezinha. A outra JFA passei pra frente. E vou ficar usando essa aqui da Tarampes. Já peguei aqui a veinha. Tá aí a veinha. A gente agora tá indo lá na casa do Dudu dar um vaporzinho, tá bom? Enquanto isso, vamos acompanhando aqui as imagens. Cheguei agora na casa do Dudu. Vamos lá. A gente vai abrir agora aqui Robocop. Aqui, ó, o som do Dudu. Vamos dar o coro hoje. Hoje aqui a gente só sai. Ó, comprei uma grade, você vê. Tem que tirar ali, viu? Agora abriu o Robocop. Vamos dar o vapor, né? Ó, o som aqui. E dá grave, viu? E é bom, e é bom, e é bom, e é bom.
parte que muitos vão ficar falando, porra, meu irmão, você tá tirando é onda. Para as meninas, refrigerante. Nada. É o que, mulher? As meninas nada. É sim. Tá aí, bora tomar uma. Só lazer, só lazer, só lazer. Tá bem, não. Só podia dar função. Deixar baixinho, né? Porque daqui a pouco o negócio Daqui esquenta a aqui, pouco. ó. Daqui a pouco esquenta. Olha, mostrar o som do Dudu. Isso é Dog Monte, faz o sinalzinho como tu quer. Tá gostosinho. Foda louca do caralho que tu nunca mais esquece. Em plena sexta-feira, ouvindo só transar reggae. Quando ela toma doce, a menina enlouquece. Tá chapada de baseada e malucona de reggae. Mas pra ficar gostoso, ela sobe, ela sobe, ela sobe, ela desce. Ela sobe, ela sobe, ela sobe, ela desce. Olha aí, galera, agora a energia voltou. Força, voltou com força. Agora a gente vai dar um vaporzinho aí. Sabe o que é? Sabe qual é o problema? A minha noiva agora. Mais ali. Olha, eu vou filmar pra vocês agora. Ela tá conversando com a vovó, né? A avó dele. Aí pronto, não dá pra gente ligar o som. A gente não segura na pele. Tem condições disso. Tá o som dele ligado aqui agora. Na laranjada, namorado no beco da decepção. Você foi sem na minha e que ele emagrece. Você a minha vida. Não é mais arte digital. Olha, Júlio, meu bicho. Joga o tapete verde, passa cozinha. Olha aqui pra borrar, pra relaxar. Se tiver balada, é só chamar. Sempre acompanhada com suas amigas. Não tô entendendo. Várias namoradinhas, inteiro no cinema, onde me ligam querendo mais. Vou deixar com gostinho de quero mais. Várias namoradinhas, eu tô carinho. Bota um Zé da Véia pra esbagaçar. 1, 2, 3 e paralisou. Paralisou. Vai. Rebolou, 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 rebolou. Eu gosto daquele copinho lá. Rebolou, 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 esbalou, viajou. Rebolou, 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 rebolou. A noite inteira, sexo na banheira. Vou te dar canseira, quero do início até o fim. E fixa no olhar, fico a te olhar. Vou te falar, fui a lona com o seu amor me pegou. Você bateu tão forte com o teu gol. Nocauteou, me ponteou. E pra fim de conversa eu não vou mais falar. Deixa o tempo passar que ele vai responder. A gente não tá bem, isso faz mal pros dois. Se fica pra depois pode não resolver. E pra fim de conversa eu não vou mais falar. Deixa o tempo passar, ele vai responder. A gente não tá bem, isso faz mal pros dois. Se fica pra depois pode não resolver. Só se te amar. Toca você do paredão. Paredão de ferro. Paredão fadeira show. Israel Divulgações, Load CDs. Planeta quebrada. Papel rasgado. E beijos dos sentimentos. Foi mais fora. Você só tem que catar os Pokémon que está solto e administrar para batalha que Telão do Cavaco. Meu Pokémon vive nas bolas, evolui, cresce demais, vai.
cresce demais, vai, cresce demais. E o Pokémon vive nas bolas, evolui, cresce demais, vai, cresce demais, vai, cresce demais, vai. Tem bubação, cara, humilde. Encostando, jogando a bunda pro ar. Quando eu vi essa morena, confesso, me apaixonei. Tá certo? Quando eu vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Praticamente, quando ela escuta, já quer embrasar, ela fica maluca. Automaticamente, quando ela escuta, já quer embrasar, ela fica maluca. Bota a mão no joelho e vai tremer na bunda. Autenticamente falando, vai pro pico, vem, esta tipo com um lavazinho. Pra ligar pra ela, hoje deu uma vontade de comer a xereca. Pra ligar pra ela, hoje deu uma vontade de comer a xereca. Continuo ele pra confesso, tu tem moral. Mulherada começar a dançar. As meninas se preparam pra fazer o rala-rala. Vai, vai, rala, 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 rala. A novinha tá maluca. É vapor, é vapor. Agora tá o som dele. Tem que tocar um pouquinho outro, né? Calma, bebezinho, que eu te levo pra onde quiser. Só não vou perder aquela mulher. Eu vou pegar aquele filé que ele ficou sabendo e tá meio assim comigo. Já mandou me avisar, virou meu inimigo. Popô na pipa, joga, então joga, vai jogando, joga o popô na pipa, joga, então joga, joga o popô na pipa, joga, então joga, joga o popô na piroca. Mano Divulgações de Barras, Piauí. Joga pepequine. Valeu, Aldair. Playboy, faz o sinal da amizade. Melhores músicas, você só dança aqui. Potência máxima. É vapor, é vapor. Repertório novo do São João. É a flauta bombete que mexe com a mente de quem tá presente, a novinha saliente que colocou nesse jogo pra gente. É a flauta bombete que mexe com a mente de quem tá presente, a novinha saliente que colocou nesse jogo pra gente. Vai com o bumbum tan, vem com o bumbum tan, joga o bumbum tan. Chegou o Edson pra fazer a zoada total. E o Edson já tá com funk já. Tá pedindo. Olha aí, ó. Tu é doido, mano. De ficar peladão, a casa tá bagunçada, se tá travada no meu sonho. O Edson chegou com tudo aqui, essa porra. Nossa, DJ, tá bebo? Tá roubando a brisa, pô. Ó, então solta de novo pra nós em Brasil. Som do Edson aí, ó, dando vapor. Galera, depois eu vou fazer um vídeo só do som dele, ok? Eu dei um time. Olha, galera, eu vou finalizar o Daily Vlog aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like top. O Edson, vou filmar agora ali a última música aqui. Foi um prazer, Dudu, receber você na sua casa. Presença. Aqui, ó, Dudu das roupas aqui, ó. Empresário topado. Depois eu vou fazer um vídeo relacionado a esse assunto, tá bom? Obrigadão, cara. Então é isso aí. Vamos dar uma filmada aí no som do Edson. Vai, Edson, dá o vapor pra mostrar pra galera o que é grave.
Tú le pegas con la papaya. Lourdes Elias. Tú le pegas con la papaya.